Esse ataque é rápido que liga. Porra, se tivesse normal, até que seria rápido. Ah, é rapidinho mesmo. Ah, tá aqui o Edevalois, na minha frente. Edevaloar. E vamos lá agora. Agora vai ligar. Tá quantos nós aí, Eder? Hein, Eder? 300. Égua. Brasília Clearance Delivery Airbus Golf Sierra Mike IFR Charito ready to copy. Tô com pressa, mano. Tô com pressa. Airbus Golf Sierra Mike is cleared to Rio Airport as filed. Take off runway 29 or left climb and maintain. Ele aumentou a velocidade dele pra não passar. Departure frequency is 128.05. Valoi sempre. Airbus Golf Sierra Mike cleared to Rio Airport is filed. Take off runway 29 or left climb and maintain 13,000 feet. Departure on ONE 28.5 squawk 1524. Airbus Golf Sierra Mike read back is correct. Contact ground on 121.905 when ready to taxi. Brasília ground Airbus Golf Sierra Mike requesting pushback. Airbus Golf Sierra Mike pushback request accepted. Pushback. Metro 2992, tudo ok. Acho que tá o arcanjo ali. Cadê as luzes da asa? Tô vendo aqui. Esse strobo. Dá pra enxergar daí? Dá, dá sim. Verde, vermelho e dois bagulhinhos piscando. Não, deu não, pô, deu não. Tô vendo. Já decolaste? Não. Não vejo porra nenhuma do arcanjo daqui. Não, só consigo ver ele mesmo. Só o nome dele. Tá o nome, é. Só isso. Pô, eu instalei um novo drive da Nvidia, cara. Parece que deu uma melhorada? Eu tenho que instalar isso também. Saiu hoje drive novo, viu? Não foi hoje não, saiu. 95 FPS aqui tá mais. Foi. Não, saiu hoje, porra. Então já saiu outro. Da Nvidia, saiu, tá dizendo? É, 45638. Então foi outro já. Tá. Mas não é bom, é WHQL? Já o drive ou não? É, não foi hoje, foi dia 17, foi. Tô falando? Cara. Foi quinta-feira passada. Quinta-feira. Não, foi hoje? Não, foi hoje. É, mas hoje que eu vi, pô. Qual é o drive aí? Qual é a versão? 45638. 45638, eu acho que foi esse que eu instalei. Pois é, foi o que saiu, que melhorou o desempenho gráfico do Flight Simulator. E eu não instalei, esqueci de instalar. Não, moleque, eu faço tudo pelo GeForce Experience. Só faço apertar o botão e ele faz tudo. Até que instalar essa paradinha. Quatro cinco meia três oito, né? É. Foi, eu já instalei esse. Ele é WHQL. Já é WHQL, então é tranquilo.
Ó, já tá ligado aqui, já tô no pushback. Ainda tá no pushback, porque a gente já tá voando, Arcanjo. Pois é. Tu estás atrasado, Arcanjo. Tô atrasado. Estás atrasado, Arcanjo. Fineck, agora eu tô achando estranho o seguinte. Eu desabilitei o V-Sync. Olha quantos FPS tá batendo. Mas é isso mesmo, tu desabilitar o V-Sync, ele vai subir o FPS. Mas olha a placa de vídeo. Não tá nem rodando na potência máxima, cara. Ah, minha GPU também, ela tá 73 graus, 80, mas a minha GPU ela tá 87%. 85. Algo de muito errado não está certo aí. PSU. Brazilian ground Airbus Golf Sierra Mike with whiskey ready to tack. A GPU ela tá 51%. Pois é, 51%, mas a potência. Eu acho que é forte. Taxi to and hold short runway 29 or left using taxiway Alpha Airbus Golf Sierra Mike. Isso é bug, cara, isso não é real. Sensação não é de 100 FPS. Agora, moleque, uma coisa é certa. Um upgrade válido pra esse jogo é memória RAM, mano. Ele pede memória RAM. Mas tem quanto aí? Tem 16 GB. Ah, acho que 16 tá bom, não tá não? Bom, já 32 esse jogo aqui, cara. Pô, cara. Tu bota 32 e ele consome 18 GB. Aquela história, esse tipo de jogo, cara, quanto mais memória RAM tu tiver, o Space Engineer, esse Station E, eu acho também. Todo jogo que é, principalmente esse aqui, que ele é procedural, né, fixo, então ele perde muita memória RAM. Quanto tiver, melhor. Quanto mais tu tiver, melhor. Star Citizen também. Vai a 19 mil pés, eu acho que vai até lá, né? É, só tu vê no... Só tu não vê no viajar, para. Ele te mostra. Eu sei, eu tô ligado. Entendeu? Ligado. A aproximação, a gente tá na... Dois, três, quatro, cinco, seis, no sexto. Fixo. Falta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. No caso, faltam 10 fixos pra gente começar a descer. É tanto assim, é? Ah, é, porque é longe, pô. Vai dar, eu acho que é uma hora de voo esse daqui. 1h24. Ele mostrou lá na hora que a gente tava fazendo o plano. É, mas nem me toquei de olhar lá. Esqueci. Não, eu e o Eder olhamos, inclusive a gente escolheu uma rota que dá menos, né, Eder? É. Nosso dá... 1h14. É. A minha rota é exatamente a do Eder. Tá a 16 mil aí, Eder?
tô a 19. É. Na pedal mó também? 19. Eu tô a 3 mil abaixo pra não pegar tua turbulência, porque eu saí muito perto. Vai pra Santos Dumont também? Vou, só que eu vou fazer aproximação pelo norte. Eu vou pelo sul. Não, pelo sul é escroto. Pelo sul é escroto. Não é pra gente normal pousar por ali. Na verdade, não deveria nem ter aquela rota ali. Na moral. Pega ali do bondinho, ali do lado do bondinho, do bondinho, do bondinho açúcar. Microsoft não fez nenhum anúncio a respeito desses bugs do... Nada! Até agora eu não vi nada. Fingiu de morta. Vamos lá, tomada 2. Bora ver. Opa, já assisti aqui. Cadê a live? Vou colocar aqui. Xbox.com Microsoft Simulator. Bora ver aqui o que é que tem aqui no fórum deles. Tô em live também. Comunidade. Jogo multiplataforma. Comunidade. A pessoa, moleque, The Elder Scrolls vai ser exclusivo da Xbox e PC? É? Falando, rapaz, a briga dos cachorros grandes, mano, tá começando só. Achei muito estranho anunciarem a Wii 5 pra justamente a demo rodar no PlayStation 5. Achei muito estranho. Aí tem coisa. Nossa, não me engana. Lá vai Arcanjo, preparou, acelerou, vai chegar V1. Cadê? Onde é que tá? Chegou V1, vai subir. Tá no Discord. Onde é que tá isso? Discord. Ah, mas tá pro YouTube? Rotate agora, papai. Rotate. Viu? Airbus Golf Sierra Mike is type Airbus A20. Você não tinha autorização para decolar. É, porra. Request clearance to transition. Já tem missão. Torre. Tá fazendo errado já. Tem que tomar a benção da torre primeiro. Airbus Golf Sierra Mike Brasilia approach. Squawk 43, 16. Eu tirei essa legenda, só enche o saco essa legenda. Eu também tirei. Eu vi do Taka, coloquei para experimentar e não gostei não. Muito escroto, eu tirei. Falou, toda vez me atrapalhava e toda vez eu esquecia de tirar. Aí quando tu falou, na mesma hora deu o ESC. E tirei. Eu faço o seguinte, eu deixo meu rádio no outro monitor. Sim, eu também. Tô fazendo isso agora. Eu deixo o rádio e aquele mapinha no outro monitor. Não, mapinha eu não. Eu uso, que na verdade aquele mapinha é a mesma tela do painel interno do avião, né? Não. A diferença é que mostra o mapa, né? Mas eu uso ele só pra ver a rota do avião, né? Som, navigation.
Agora sim. Só tô fazendo aquele... Agora foi tudo certinho. Agora, piloto automático. Mas também quis fazer o... Mal subi, já quis acionar o piloto automático, fazer a curva é, em... sem pé. Queria tomar o um cafezinho. É. Eu queria logo tomar o um cafezinho dele, porra. Não é assim. Caralho, não tô nem enxergando a... Não tô enxergando nem o nome do Semiro aqui. Fluorescente aí, desamigo, não dá pra ver lá fora. Ainda não pegou a banha, tem que te ligar, as holofotes. Tá ligado, moleque. Tu também, Taka, tu também. Não, não. Aqui não, tá fluorescente. Aqui tá no breuzão, nem te conto. Depois, rapá, quando tu deixa a dica, eu já. Opa, já tô lá. Olha aí, ó. Agora, engraçado, é que esse é um reflexo no teu para-brisa? É, olha no aí painel. O meuzão aí. No meu não parece ser reflexo aí. É por causa da luz aí, Eden. A gente tá num lugar diferente, pô. Hein? Ah, é. Ele tá em cima da cidade, né? É, já aparece sim. Tá falando esse reflexo aqui? Bem no meio da tela aí. Meio do vidro aí. Isso aqui é do painel aqui. Reflexo do painel. Do AP. Será que é alguma configuração? É. Não, acho que é posição, cara. Acho que é posição, quer ver? É configuração. Eu aumentei o nível de detalhe do para-brisa. Ah, tá. É porque o dele deve estar no outro. O meu tá no... Deixa eu botar no outro aqui, ver se aparece. Não, deixa o meu assim mesmo, tá bom. Não vou ficar mexendo muito não aqui. Ah, apareceu. É. Funcionando bonitinho aí, cara. É, lindo, tá no outro. Mas eu não achei muito bonito não, acho que eu vou diminuir de novo. Vida esse negócio aqui. Ficando... purpurina brilhando aí, pô. Pois é, fica bacana não essa porra. Se fosse um RTX aí, boladão, até que deixava ligado. Pois é. Será que melhora? Acho que deve ser parecido, cara. Vou reduzir esse reflexo aí. Agora desligou as luzes, olha aí, tá vendo só? Agora dá pra ver lá de fora. Já manda. Não, depois que o Eder falou, moleque, olha aí, é só olha assim. Olha aí, ó, olha aí. O quê? É o freio aerodinâmico ativo. Incrível, bicho. Incrível. Só tu. É. Cara. Só comigo. Léo, o botão que tá acionando isso aí, cara, não tem como. Toda vez que eu entro na aeronave, eu verifico duas coisas: a manete de potência e o freio aerodinâmico. Esse aqui não serve de porra nenhuma, mas eu sempre olho. Cara, eu sempre olho também. Antes de levantar voo. Pois é. Talvez eu roubei e esqueci. Opa! Eu não olho combustível. Eu fiquei sem combustível no meio da viagem. Tentei religar o motor, mas não consegui. Acho que foi por causa do. Overspeed. Cara, muito rápido, velho. Tá muito rápido. Mas combustível tu consegue abastecer até em voo, pô. É, eu falei pro Arcanjo, pô. É o anjo Shell. O céu que te abastece. Só faz ir lá no ícone lá em cima, clica lá na balancinha. Tá faltando combustível? Não é um problema. É. Posto Shell em todo lugar. Em todo lugar, isso aí, não, Ipiranga. Não, mas Ipiranga não. Porque anjo é Manuel, né? Ezequiel. Michel. Pronto. Em cima é anjo. Estamos aqui numa viagem. Deixa eu ver se eu vejo os Trouble do Arcanjo. Acho quando. Dá pra ver a curvatura da Terra nessa altura.
fazer essa curva aí, Arcanjo. Ó. Tu vai fazer essa curva. Aí. Agora, cara, é engraçado. Esse drive, ele não melhorou só o desempenho do jogo. Ele tá perdendo altitude, cara. Que doideira. Tá querendo perder altitude? Não, tá mantendo, Arcanjo. Não mexe no... Nesse botãozinho aí, deu. Agora ele tá querendo subir. Esse botão aí, não mexe aí, porque o outro botãozinho ali tá ligado. Então isso aí não vai fazer diferença nenhuma. Faz. Porra. Não faz não. É, realmente essa coisa na tela aqui tá enchendo o saco mesmo. É, pois é, bota no alto que fica melhor essa porra. Eu achei que era sujo, entendeu? Até... Achei que era sujo. Cadê? Pra te aumentar essa velocidade aí, Arcanjo, tu tem que desarmar o atuador de velocidade ali automático, cara. Aí na nuvem volumétrica. Cadê? Filtragem. Cadê? Aí, vocês estão. Caramba, né? Deixa eu modificar aqui minha. Minha resolução. Não pode, pô. Tem uma 970 e tá com resolução. Ah, não. Cadê? Onde é que tá o para-brisa aqui? Não vi o volumétrico, eu colocava no baixo, vou colocar no ultra. Cadê? Onde é que tá? Ah, tá aqui, feito para-brisa no ultra aqui, ó. Pronto, no alto. Pronto. Não fez diferença nenhuma, mas deixa assim. Efeito de para-brisa. Acho que eu ponho até no baixo. Saiu o reflexo. Imagina isso com RTX. Deve refletir todo o painel nesse vidro aí. Ele deveria ser fosco esse vidro. Anti-reflexo. Ele tá caindo, cara. Tá perdendo altitude. Por quê? Porque ele tá embicado pra baixo. Tá vendo ali? Pois é, não era pra tá. Frequency change approved. Uma coisa desativou. Será que foi porque quando eu saí? Olha aí. Eu dei o Ash pra mexer lá e ele desativou alguma coisa. Bug da vida. Vê se tu não ativou o teu freio aerodinâmico. Tu tá muito, muito lento. Não, é porque tava lento mesmo. Agora ele recuperou. Vê se o... Não, eu tinha desativado aqui o altímetro. Tem que clicar. Esse flap tá levantado. Tá tudo levantado. Vem de pouso leve. Vem de pouso alto, recolhido. Flaps. Tudo recolhido. Olha ali, ó. Eu ativei ali, ó. 2800. Então ele vai estabilizar em
emote. Emote eu tenho que chegar em 13.700, é isso? Isso. Automático, salvando a vida de todo mundo. O piloto sabe pegar uma água. Mulu. Mulu é quanto? Mulu é 18.400. Tá ali já, eu subi logo. Graças a Deus, Akanji, tu, no teu monitor tu enxerga a tua tela igual tá aparecendo no YouTube aí? Olha, conseguiu, tô transmitindo em 2K, hein? E aí, Akanji? Queijo. É queijo. Queijo.
E aí, Arcanjo? Onde é que o Arcanjo tá? Tá. Cadê o Arcanjo? Tá aí? Não sei, cara. Não, né? Não. Eu já pedi pra ele dar um zoom lá na roda dele. Tá passando por um fixo ali, mas não dá pra ver. A gente deve estar muito mais longe que como é que será que vai? Cadê? Que? Eu fazendo um teste aqui. Toma, Chita, que eu tô fazendo o streaming em 4K, moleque. Rolou. Rolou em 4K. Não, no YouTube. Pode não prestar, irmão, disso. Vou jogar o link lá no Discord. Dá uma olhada aí. Ao vivo. Mas não vai ficar 4K aqui. Ah, tu mas pode selecionar a qualidade lá se tu quiser. Não, deixa aqui, bora ver. Visão externa da Alô, voltei. 4K, bora ver. E a Canja, eu tô transmitindo em 4K, mano. Eita. Rolou aqui, cara. Tá em. Tá verdinho lá no YouTube. Transmissão excelente. Boa, depois eu vou dar uma olhada. Agora, uma coisa que eu percebi, tá rodando com. Como é o nome? HDR aqui, cara. O teu jogo, Arcanjo, tu enxerga ele igual tá na tua transmissão ou não? É. Eu vou bater uma foto que eu não consigo fazer nem print. Não sai no print. Bater uma foto da tela da televisão pra vocês verem como é que eu enxergo a tela do jogo. Porque no print sai escuro também. Como assim escuro? Tu vai ver o print que eu vou jogar, a foto na verdade que eu vou jogar. Pera que eu acho que saiu com flash esse caralho. Ah não, é a lâmpada. Bora. Dá aqui no Discord pra vocês verem a foto. Como é com HDR. Tava estranhando a diferença da tela quando eu olhei pra do transmissão do Arcanjo. Eita, já é pra 23 aqui, eu tô atrasado. Olha aí, eu joguei lá no Discord. É, um escroto. Tudo azul, é isso mesmo? Não, mas não tá assim, é por causa da foto. Tá tudo azul.
Deixa eu bater uma foto melhor aqui que fique mais real. Porque ele satura, né? Cara, usa o light shot. Melhor coisa que tu faz. Light shot, tu seleciona onde tu quer tirar print. Não, isso não é print, rapaz. Isso é foto do celular. Tirar pois é, mas é que tá. Não, a print sai escura, porque na print não sai o HDR. HDR só, eu só vejo na televisão. Entendeu? Ah, é porque é da tua TV. É da TV. Ah, pô. Não é a TV, é porque o jogo ele sai em HDR na televisão. É uma tecnologia, entendeu? Ele reconhece que a TV tem HDR e ele renderiza em HDR, entendeu? Que é as cores dinâmicas. Mas não adianta, não. Ah, meu monitor não tem nada disso. Monitor mero 1050p. Antigão. Levando farelo já. A única coisa que ele faz diferente dos outros monitores é apagar na hora do jogo. Ele apaga bem no meio da luta do Street Fighter aí. Vê que depois que tá nesse drive, a gente não apagou mais. Vou até fazer um teste aqui agora. Não vi mais ele apagando. Só deu bato foto, fica tudo azul, mas não tá tudo azul. Total na viagem. É, abriu total. Deixa eu ver aqui. Depois tem que pela frente. Vou lá, depois eu vou querer saber como é que faz aquelas coisas lá das bagagens. Ah, é no rádio, pô. Ah, tá. Você vai querer matar a gente, cara? Como é? Você vai querer matar a gente, pô. Por quê? Porque, porra, tu decolou e derrubou o avião. Chegou lá em Brasília, deu crash. É, só desgraça mesmo. Tá bruxa aí, moleque. Tem alguém de olho grande no teu jogo, hein? Pois é. Não, mas é, aquele crash foi fuleiro, moleque. Pô, o arcanjo tocou na pista, porque ele sentiu o cheiro da pista. Porra! Não, tocou a traseira, quando tocou a dianteira, que tava tudo safe, crashou. Pior que a foi suave esse pouso, cara. Eu já tava me preparando pra diminuir a potência. Não, já tinha diminuído a potência, eu ia ligar o reverse pra fazer a parada. Fazer a parada rápida. Fazer todo o processo normal. Agora eu descobri uma parada que é o seguinte. O freio, tu não podes pisar no freio e acionar o reverse ao mesmo tempo. Não sei porquê. Não. É o reverse, depois o freio mesmo. Aqui, tu vai... deixa eu fazer isso. É. Porque eu já quero tocar na pista já. Já querendo parar o bicho. É, já. Jogando o gancho do Batman já, moleque. Aí, Taka, consegui bater a foto. É exatamente assim que aparece na tua TV. É. É estranho. É. Muito claro. Pior, tô achando também. Sim. Com HDR,
Não, mas na vida real tu enxerga assim também, porra. Na vida real o nosso olho se adapta a pouca luminosidade. Não, mas eu acho que aqui dentro, por conta da luz desses display aqui dentro poderia até ser, mas lá fora, essa nuvem clarinha aí, acho que não ia rolar, não ia ficar tudo escuro, tudo muito mais escuro. Eles estão a quantos quilômetros de velocidade? Eu tô a 280, nós. E quilômetro ali na... No avionics. Mas sim, é 587 km. Beleza. É, mas eu não alcanço mais vocês não. Não dá pra... Não, se tu botar aí no talo 340, tu chega assim. Ah, mas eu vou ganhar altitude também. Ó, oh, pra gente ter uma noção, eu tava a 38 mil pés, eu já tava no limite da... Eu tava a 800 quilômetros, e aqui a velocidade, eu tava a 260. 260 milhas náuticas. E como eu tava a 38 mil pés, tava a 800 quilômetros. Pois é. Eu tô ganhando altitude ainda. Olha só, vocês terem ideia, até agora já usou quase 2.300 kg de combustível. Ele tá usando 1 kg de combustível por segundo. Deixa eu ver aqui o meu. O meu já usei... É que tá usando mais do motor 2, ó. Ele tá usando igual. Eu também tenho igual. Coisa errada aí, não tem. Depois eu jogo um plutônio aqui no tanque, tá tudo certo. É a mesma coisa do lado de fora, deixa eu... Bater uma foto aqui do lado de fora pra te ver como é que fica o avião à noite. É estranho mesmo. Avião? As cores ficam muito... Eu acho que fica muito claro. Não, é porque o teu tá muito escuro. Eu nem vi. Eu vi pela transmissão. Tem até um detalhe. Dá pra ver todos os detalhes do avião. Tá em 4K. Eu acho que tem que mudar a tag de piloto lá. É de valuar 4K. Olha, eu tirei uma foto de perto da televisão. Perto do avião. Você tá sem ilha, né? Não, não tá sem ilhado não. Aqui a foto não tá sem ilhado. Aonde? A foto do Discord tá sem ilhado.
Mas onde é que tem? Onde é que tu tá vendo essas dados? Não, mas aqui na tela não tá. É porque eu tô tirando na essa foto com a configuração manual, porque se eu boto na automática fica tudo azul. Aí eu que não tô fazendo o ajuste direito, entendeu? Aí tem que ajustar foco, o caralho de asa. Eu tô fazendo ajuste rápido só pra bater a foto pra dar uma ideia do como é. Deixa eu ver quantos frames tá. Ó, 60 FPS, tá tops. Tá o catacarreiro. Aqui a transmissão. Será que não tem como transmitir HDR? Cara, realmente, talvez com uma placa de captura de TV tu consiga. Porque aí vai sair o sinal. Se bem que não, acho que teria que ligar. Teria que ligar na saída de vídeo da tua TV. Porque quem teria que dar a saída de vídeo era a tua TV, já que ela dá esse efeito. 1-2-3-8-5 for Airbus Golf Sierra Mike. Na verdade não, tu disseste que o jogo detecta que a tua TV tem e faz HDR, né? É. É, então talvez com uma placa de captura. Manda a placa de captura que ela não impacta na GPU. Pode. Dependendo do jogo, antes de começar o jogo, ele pede para fazer a calibração do HDR. É. Fazer calibração, não, calibragem, né? É. Fazer. A gente entendeu, isso que é importante. Mas tu faz a calibragem do HDR, tu faz a primeira os brancos e tal, a visibilidade, contraste, cacete de asa. Aí depois que vai pro jogo. Mas eu não sei, eu não achei assim que. Prefiro ser HDR mesmo. O que é o HDR? É justamente isso. É, tu não vai ter. É, a não ser que realmente seja um breu absoluto, mas em locais de pouca luminosidade, tu não vai ficar breu absoluto. Tu vai enxergar com pouca luminosidade, entendeu? HDR é isso. Só não vai enxergar se realmente tiver um breu absoluto, aí tu não enxerga nada. Aí tem HDR que resolve, mas se der pra enxergar o HDR, tu vai fazer tu enxergar, entendeu? E a mesma coisa as luzes, por isso que tu vê essas nuances de cores, isso é HDR também. Pois é. Prefiro sem. É baixo, né? Eu acho que a HDR ele funciona até certo ponto pra foto, né? Pra bater aquela foto e bater aquela penumbra assim que tu quer eliminar, que tu quer mostrar os detalhes da foto, eu acho que é ok. O jogo também, assim, olhando a foto daqui, eu me agradou o efeito, mas de repente aí, entendeu? Na frente da TV deve ser outra coisa. Já viajou de barco, Taka, à noite? Já. Pois é, quando tu vai te afastando da cidade, é justamente
Não, quando tu tem uma cidade no horizonte, é justamente esse tipo de iluminação que tu enxerga. Tu enxerga só esse clarão no horizonte, entendeu? Tu enxerga o preto da terra, da linha do horizonte, e acima disso tu enxerga esse clarão que eu tô vendo aqui, entendeu? Cara, em alto mar, não enxergava. Não, tô falando viajar tipo, daqui de Belém pra Ilha do Marajó à noite. Assim que enxerga Belém, por exemplo. Quando tu vai te afastando de Belém, tu enxerga esse clarão por cima das árvores, entendeu? Ih, eu saí do grupo? Começou? Aqui não. Começou a fuleiragem? Já vai aparecer aí que eu saí do grupo. Pra mim apareceu. Mas aqui tu não tá aparecendo no grupo mesmo. Tô enxergando só o Genan. Eu viajei não, na verdade, eu andei de barco num casco motorizado, daquele que tem o motor no lado, à noite. Aí, mandei o convite aqui. E a gente foi pescar lá em Colares, lá na Ilha do Farol, lá no meio. A gente ficou até a noite lá, a gente voltou à noite de lá. É que a gente vinha no 12. Não vi porra nenhuma. Não enxergava porra nenhuma no meio da do mar. Só as luzes, né? De lá da praia. Pois é. E a mesma coisa, por exemplo, aqui. Quando tu sai da claridade daqui da cidade, que o barco ele entra no meio das árvores, né, no meio do matagal, que não tem mais a iluminação artificial, que fica só a iluminação da lua, tu enxerga desse jeito aqui que eu tô enxergando aqui no HDR. Tu enxerga pouquinho, mas tu enxerga. Tu consegue diferenciar o verde escuro, fica um verde bem escuro, né? Tu enxerga bem pouquinho, mas tu enxerga, entendeu? É como se tu ficasse no teu quarto no escuro. Só com a janela aberta. Mas isso aí depende, porque assim, por exemplo, quando tem lua, tu até enxerga alguma coisa, mas quando não tem lua, parceiro, não enxerga porra nenhuma. Pois é, e aqui é um caso que tem lua, pô. Cadê a lua? Deixa eu ver a lua. Tem lua, não? Tem sim, é. Aqui tá meia lua. Tá sorrindo ali, ó. Escroto, ela tá sorrindo. Aqui tem meia lua. É o suficiente para fazer isso. Acho que não, hein? É. A lua cheia tu enxerga quase um dia, pô. No breu tu enxerga muito bem com a lua cheia. Olha aí a lua demoníaca, sorrindo. Saiu do grupo de novo, deixa pra lá. Pra mim tu não saiu do grupo aqui. Já vai aparecer sair do grupo. Até porque isso. Fuleiragem. Tá aqui, tu saiu do grupo, apareceu o Eder aqui no grupo. E por que eu tô a 16 mil pés? Quero saber isso. A torre não mandou. Deixa eu ver se a FMC mandou. Eu tô a 19 ainda, se eu tô a 19 não é pra te estar 16. Tô na tua frente? É. 19 mesmo. É que eu tô a 16 nesta porra. Esse piloto automático é fuleiro, rapaz. Esse porque o Airbus é mais moderno, mas eu te falar, o 747 é mais top, hein? Não, mas aqui no jogo ele é bugado. Na vida real ele funciona perfeitamente, tá doido? Doido Airbus, meu amigo. Se tiver uns bugs desse aí, ele não vai nem passar lá na inspeção da ANAC. ANAC, né? Olha só como é que funciona a HDR, cara. Do lado oposto da lua, o avião fica um breu. Quando ele vai para o mesmo lado que a lua está iluminando, aí tu já consegue enxergar o avião. É isso que é o HDR. A iluminação é justamente a lua, a fonte de luz.
Porque se tu reparar, mesmo dentro do avião, no painel, tá iluminado, por exemplo, a minha direita, de trás. Porque a lua tá lá, na direita de trás. Então tá entrando a luz toda pelo... Voltei. Queria saber que motor gráfico é esse que eles estão usando. Deixa eu ver se é motor próprio deles. Ver qual é o motor, um jogo eletrônico aí que pede a Subconception é. E olha, é o motor gráfico deles mesmo. Simulação de voo desenvolvido pela Substudio, publicado pela Xbox Game Studios para Microsoft Windows e Xbox One. Lançado em 18 de agosto de 2020, somente para o Windows, posteriormente para o Xbox. Simula todo o planeta Terra, usando texturas do dado fotográfico Ping Maps, representações tridimensionais de características do terreno, árvores, grão, edifício e água. São gerados usando a tecnologia Microsoft Azure. Deixa eu ver o que, que se trata isso. Qual o waypoint que vocês estão passando aí? O próximo waypoint de vocês? Próximo aqui... Toquim. O próximo é o pai. Tô passando num do Toquim, exatamente no Toquim agora. Ah tá, já tá... Meu é Gelute ainda. Ixi, tô muito atrás. Eu nem passei nesse Gelute. Tô em Busaca ainda. É, eu tô em Toquim. Como é que eu tô na tua frente? Eu já tô em Toquim. Não, eu também tô em Toquim. Pois é, o próximo é Gelute. O próximo é pai pra mim. Depois é Decel. Acho que tu escolheu a aproximação diferente da minha. Não, é porque eu tô indo pro... Porra, qual é o nome daquele aeroporto? Santos Dumont? Santos Dumont. Tô indo pro Santos Dumont. Então a aproximação deve ser diferente a que tu escolheu. É isso que eu falei, porra. Barra. Agora engraçado, aqui não tá aparecendo aproximação pra mim essa porra. Motor Ace. Será que não esqueceu de colocar o approach? Bom, se esqueceu foi o jogo, né? Porque eu fiz lá, eu escolhi a aproximação pra fazer. O último waypoint pra mim é o RJ107. RJ107? Cadê o... Joga ali pra plano de voo? É, o meu último também é RJ107. É, então o teu também tá do mesmo jeito. 1800 pés. Deixa eu ver se tem... aproximação não, aqui. Não. É SBRJ também. Height plane. Não sei, só sei que foi assim. Mas tá longe ainda. Que luzinha é essa aqui na minha frente, agora que eu vi que acendeu essa luzinha. A aeronave de você fica bambeando de um lado pro outro? Sim. Beleza. RJ-107. Ele tem voar. Aqui. Ele tem aqui outro waypoint depois da RJ-107. SBRJ e depois SBRJ-20L. Mas eu acho que isso daqui já é o aeroporto. É o aeroporto já. Ele tá sem. Acho que tá sem aproximação. Joga ali pra plano, pra plano. Ali em cima onde tem o LS, VOR, nave, ARC.
Joga pra plana, se aparecer vermelhinho lá na ponta, ele tá assim com... Já tá no plano. Derra. Como é que é o movimento? Bravo. Que... Não é... Como é... Não é no FMC, é lá... Não, eu sei. Como é que mexe aqui? Porque eu sei no 747 pra mexer o... É nas setinhas, lá no FMC. Ah, na setinha da FMC? É. Pra cima e pra baixo. Não tá mexendo, não. Eu botei no plano lá naquela rodinha, né? Aham. Lá em cima do painel superior, né? É. Aí eu mexo na setinha no FMC e não mexe nada lá. Ué, o meu mexe. É porque eu apertei flight plane aqui no FMC. Eu aperto aonde aqui no FMC agora pra voltar? Flight plane? É, mas é isso mesmo. FPL. Aí tu vai apertando as setas. Pra cima desce, pra baixo sobe. Não, tô falando pra mexer no mapa lá, pô. É, e mesmo no flight plan. Tu vai subindo aí, ele vai mexendo lá no mapa. Ah, é? É. Ah, tá, mexeu. É, ó, não tem rosinha no final. Não tem rosinha no final. Não fez aproximação, esse filho da puta. Então faz o seguinte, vê aí no plano de voo. No FMC, vai indo lá pra baixo e vê se tem a aproximação. Não tem. Não tem? Ixi. Vai ter que sair tem. No braço, hein? É, Santos Dumont no braço, só filé. Ah, o meu também aparece aqui. UTC e tal, 500 pés. Ele não tá mostrando approach, mas tem sim, cara. Sim. Tu sabe de onde tu vê isso? Perfeitamente, lá no mapa do VFR. Tu der um zoom dele e arrastar lá para um posto, tu vai ver se tem rota, se tem a rota de aproximação ou não. Se não tiver lá, meu irmão, aí fodeu. Pois é, no mapa não tem também. No mapa não tem? Não tem. É, meu parça, então. O último waypoint que tem é o RJ107, aí acaba o meu voo. É. Acaba o meu plano. Ah, o meu tem sim, o meu aparece a curva. Pois é, o meu não aparece. Joga o avião na cabeceira de chefe, falou. É. Que safadeza, rapaz. Ah, o meu tem, cara, tem. Eu não tenho. Rapaz, não sei se meu tem, se não tem. Vou chegar lá e vou fazer do jeito que tá. É. Tô nem pensando nisso agora. Tô chegando no Rio já. Tá que pariu. Já? Caramba, 992. Não pode ser chegar tão rápido assim. Tá chegando. Aumentei a velocidade aqui, eu tô a 340 agora. Chegando, eu tô a 330. É por isso que ele chegou mais rápido. Ah, eu ainda tô ganhando altitude. 19 mil pés. Agora que eu cheguei no velocidade de cruzeiro 39. Pô, como é que eu configuro a aproximação aqui na FMC? Ah, aí tem que saber a rota. Peraí. Qual é o teu último waypoint? Gelute? É RJ107. Pois é, antes dele deu RJ31. É. Do RJ107 ele tinha que continuar pra aproximação, só que do RJ107 já vai pro aeroporto. Pois
velho, meu RJ107 também, ele vai pra... SBRJ20L. Não, meu vai pra SBRJ, depois SBRJ20L. Peraí, será que nós fomos trollados? É, o meu é SBRJ e depois SBRJ20L. Não, tá aqui a aproximação toda bonitinha. Tá aqui tudo feito. Tranquilo. Porra, aqui no meu plano de voo tá dizendo que já tinha que estar baixando pra 6 mil pés e aqui do rádio não fala porra nenhuma. Então baixa. Eu não... Eu só vou me guiando por FMC, cara. Olha aí. Porra, joguei no lugar errado, cara. Ah, no meu FMC era pra eu estar 6 mil já, cara. Olha aí a rota aí. Tô 19, cara. Pois é, o meu tá assim também, mas tá sem rota da aproximação. Isso não é aproximação. Claro que é, tem aproximação. Não é, tá. Esse último ponto aí que tá mostrando aí no mapa, ele é o RJ107. Ser bug, então, se tá assim, pra mim tá certinho a rota. Meu irmão, meu tá assim também. Chegar lá, eu vou pular de paraquedas da janela. O meu tá assim também, mano. Falou, não vou pousar nessa porra. Moleque, eu vou pousar daquele jeito, quero nem saber. Atenção, senhores passageiros, apertem os cintos. Missão, moleque. Vocês sabem nadar? Isto é apenas uma cena de uma montanha russa. Vocês já viram aquele filme do Rio Hudson? É. É mais ou menos isso. Aquele filme é foda pra caralho. E meu, já tá contornando aqui. Eu estou a exatos... Quantos pés de altitude? Cadê? Tô 10 mil pés de altitude, descendo com o caralho em cima do rio. Filha da puta do rádio não me disse pra descer porra nenhuma. Última altitude que eu tenho aqui no rádio é 19 mil pés. Ó, já era pra estar 3.500 pés, eu já vou jogar pra 1.800, que eu não quero nem saber. E eu tô... caralho, tô fodido. Vai ter que fazer o contorno. Cara, que escroto isso, hein? Ah, o rádio não fala comigo faz tempo. Bom que o Taka tá atrás, então dá pra ele ficar esperto. Olha teu FMC, vê o teu waypoint e vê a altitude que tu tinha que estar. Tá. Que o rádio não tá falando não. Ainda tô em gelute ainda, tem muito... Passei por pai. Eu tô em RJ031. Gelute ainda tá sossegado. E o Rio de Janeiro lá embaixo. Cidade maravilhosa. Caiu pra 45 frames aqui. Já que já tá cagado, vou tentar consertar isso aqui no FMC. Teria que vir RJ101. Teria
aqui, R216. Depois R141. Depois eu tô vendo o aeroporto errado, disfarça. É, teria que vir RJ-101. Medina. Aí teria que vir RJ-094, 016, 039. Daí SBJ, não sei o que era, chupando. G-Move agora. Igual naquele dia, Ed, que eu fui mexendo nesse FMC, eu caguei FMC. Mas depois eu consertei. Pra ver se eu consigo mexer aqui. Deixa eu ver se eu tenho tempo. Tempo RJ-101. Está de cima da desgraça do aeroporto. Para fazer o retorno, né? Eu passo ele por tá. Cima para fazer o retorno. Vai dobrar para a esquerda para fazer o contorno, para fazer o approach, não é isso? É, mas eu vou ter que fazer manual. Foda-se, vou tomar conta do avião agora, vou alinhar essa porra e vou pousar. Transponder aqui já. Só apareceu mais informações. Airbus Gulf Sierra Mike, contact Brasilia Center on ONE 24 decimal 8. 1:24. Ih, rapaz, começou. 1:24:08. 1:24.8 for Airbus Gulf Sierra Mike. Brasilia Center Airbus Gulf Sierra Mike. Ah, não vai rolar. Sabe o flap, sabe o trem de pouso, deixa eu dar a volta mais lá atrás. Airbus Gulf Sierra Mike Brasilia Center, continue to Alkies as planned.
para de travar, desgraça. Porra, aí é foda, essa travadeira aí que mata. Aqui não tá mais dando aquelas travadas, não. A máquina é melhor que a minha, né, parceiro? Mas a minha parou de dar no, nesse update que teve aí. Antes do update dava. Lindo, o painel apagou, filha da puta. Aqui também apagou, quando eu desliguei o piloto automático apagou. Não, desliguei, já tinha desligado o piloto automático, essa porra apagou. Tô alto pra caralho. Tô alto pra caralho. Vou cair aqui numa pedra. Eu acho que eu tô vendo as luzes do aeroporto. Moleque, eu vou mirar bem ali e vou dar ali, né? Olha, fica mexendo no brilho do meu painel, moleque, do nada, sozinho. Calma, meu filho. Todo mundo. Eu acho que a pista do aeroporto tá aquilo ali. Tá meio zoado. A rádio aparece, some. É, pô, o avião ele fica doido agora. Quando entrei em aproximação, começa a piscar tudo quanto é luz. O brilho começa a diminuir, aumentar. Ixi. Mexendo o brilho. Oh, o painel apagou agora. Ih. Olha, olha na minha live, tu vai ver. O meu entrou em modo de. Poltergeist nessa porra, mano. Meu entrou em modo de. Será que não é bateria isso? Não, ó, o painel do meio apagou, foda-se, não precisa desse caralho mesmo. Rápido, doido. Me diz. Olha! Tem um alerta aqui no meu. Porra é essa? O que aconteceu? Master! Ah, olha aí. É bem APU Master, não é? Não, apagou. Apagou o alerta. Vê lá o teu overhead, como é que tá o teu APU Master. Tá desligado? É que eu não sei, eu tô em aproximação pra pousar. Ah, então, de então deixa. Larga tudo. Vai na fé. Rapaz, mais na fé do que eu tô indo. O painel virou aquele painel termostato, mostrando as nuvens e o caralho. Ah, tu apertou ali no terra, né? No... Não, eu não apertei porra nenhuma. Tô falando, rapaz, tá bugada essa porra. Tô fazendo contorno aqui para ver se eu consigo. Eu me perdi do aeroporto, não sei nem pra onde tá esse aeroporto. Aí eu vou pousar meio torto, mas eu vou pousar essa porra. Porra, tu ainda vai pousar, cara? Eu acho que eu nem sei se eu vou conseguir pousar. Eita, bati na quina. Tinha aeroporto, vou pousar aqui mesmo, foda-se. Bati na quina, já volto. Que aeroporto é esse? Eita, quebrou o trem de pouso. Quebrou o trem de pouso. Não duvido fazer a mesma coisa, não. Overspeed, rapaz. Overspeed. O mapa virou, ficou todo vermelho aqui, mano. O capeta aqui, né? Tá dando over speed, eu tô com o mínimo de. Tô sem flaps, como é que eu tô tão rápido, né? Me diz.
Por isso que eu controlo ali no speed. Foi que houve? A tela do meu navigation aqui apagou de novo. Eita. Cara, até agora não aconteceu isso comigo. Luz tá acendendo e apagando aqui sozinha. Eita caralho. Até agora não rolou comigo isso. Poltergeist. Eu acho que é poltergeist mesmo isso aqui. Tava com o V-Speed caindo. 50% da turbina e tô a 320 nós. Como é isso? Me diz. Como é? Tá 320 nós e overspeed. 55% da turbina do motor. Tá em descida, né? Não, pior que não. O nariz do avião tá ligado aqui. Atitude de cruzeiro. Tá com. Imagina. Tá com os flaps baixos? Não. Trem de pouso baixo? Ligado, não? Nem trem de pouso? Não, nem trem de pouso. Tô a 320 milhas. Caramba, tá rápido, velho. Pois é. Mas tá. Ah, tu tá baixo, né? Diminui, pô. Coloca ali no speed, ó. Ali do lado do HDG, lá no piloto automático, coloca lá 250 milhas. Aí o computador vai jogar lá pra 250, ah, tranquilo. Mas eu já desliguei, pô. Eu desliguei já o já piloto automático. É. Fiz tudo. Tá tudo desarmado. Olha aí a foto aí como é que tá. Tem piloto automático mais não. Isso aqui é futuro. Vixe. Tá vendo ali? Olha o meu mapa como é que tá. Pera aí, rapidinho.
Voltei. E vamos ver aqui. Minux. Bugson. Doze mil 300 pés. Geladeira. Pois é, eu deixo lá no speed ali setado. Eu desço, subo, ele mantém. Mantém aquele nós, ele só faz é ajustar na potência do throttle. Em descida ele diminui, em subida ele aumenta a potência. Chegou, Taka? Tô chegando. Tá em approach? Tô em approach. Tô alinhando aqui. Uma luz vermelha. Duas luzes vermelhas. Três luzes vermelhas, quatro luzes vermelhas. Eu vou pousar, que mentira. Vai pousar? Tô pousando. Que mentira. Será que eu vou conseguir? Na moral, não acredito que eu vou pousar. Porra, bati. Oh. Bem na cabeceira, tava certinho. Acho que um pneu pegou lá. É a mesma coisa que aconteceu com o Valor. Só falta eu pra acontecer a mesma coisa. Tem que treinar esse pouso, moleque. Tem que treinar, sabe como? Sem aproximação, sem porra nenhuma. Pega o avião, dá um balão e volta e pousa. Mas sabe o que é? Essa pista, cara, aí não tem como pousar sem reverse. Não tem. Aí... Não foi reverse, foi cálculo errado mesmo. Pois é, aí tem que mirar ali naquela marca mesmo. Não é pra mirar na cabeceira ali, é bem na marca de pouso.
Porque da feita que o avião começa a descer, moleque, não tem mais. Mas enfim. Tá melhorando. Pelo menos eu consegui achar a pista, deu a volta lá em cima. Eu fico pensando assim, né? Tá vendo o avião de noite voando lá. Cara, como é que ele se acha nesse mundo? Olha aí, a ferramenta. Não, mas aí deu. Deu. É. Como é? Da. Com tudo certo. Acho que se eu tivesse vindo com tudo certo, tudo bonitinho, acho que eu não tinha dado essa cagada. Eu tinha conseguido pousar. Já 4 mil pés, já tá pedindo 4 mil pés já. Sei lá, hein? Sei lá, esses barcos aqui na frente. Como é que tá a tua rota aí? Tá certinho? Tá. Engraçado, né? Por que que quebrou a roda? Acho que isso foi um bug, cara. E bicho, painel do meu avião começou a pipocar, que é a loucura, a luz interna começou a acender e apagar. Bora. E aí, conseguiu pousar? Bora, bati bem na cabeceira da pista. Eu também! Olha então, tá vendo? Tá vendo a felicidade? Bati do na garoto? Quina, mano. Tá vendo? Não é, pô, porque foi igual a minha, pô. A gente fez igualzinho, bateu na quina. Se tão pousasse, ele ia ficar triste. Pô, não. Não é, porque foi igual. Calma. Eu até falei que eu bati na quina. Calma, Valor, calma que eu também vou bater nessa quina aí. Tá falando eu. Maldito esse aeroporto aí. Porra, em Belém ontem, Arcanjo. Profissa, não foi meu? Porra, perfeito. Aí eu vou pra essa porra desse aeroporto aí. Mas sabe o que é? Porque nós somos nível 3, a gente já tá querendo pra nível 10, pô. Pois é. É o Arcanjo que escolhe essa porra desse aeroporto. E olha que a gente pensava que Lucas era difícil. Não, tá indo tudo bem, até a gente conhecer essa merda desse aeroporto. Pior que é. Não, mas aí também virou desafio, né? A gente tava tudo bacana, todo mundo tava safo em pousar. Chegou essa porra desse aeroporto escroto aí. Ninguém mais sabe pousada. É uma maldição, porque eu vim de lá do norte, lá de cima, não vim pelo bondinho. Não, e não é só saber pousar, a gente já tava fazendo até desafio já, mano. Pois é, aí, porra, chega esse aeroporto. Brasilia Center, Airbus Golf Sierra Mike. Você não está salvo. Request clearance to transition Charlie Airspace. Tudo negado aí. Fiz um pouso. Airbus Golf Sierra Mike, Brasilia Center. Cleared tava de forte na pista. Acho que até o Arcanjo tava vendo. É, eu vi. Mas o de Belém foi o avião nem quicou. Porra, pousar em Dubai então, moleque. Acho que eu vou pousar de cabeça pra baixo o avião. Tanta pista que tem lá. Bora tentar pousar de barriga. Vou tentar pousar de barriga. Lá vem o Éder. Cadê a barata? Hã? Meteu o pouso. Meu? Vai entrar aqui na live. Vai carregar agora. Mostra a tua rota aí, Arcanjo.
vai dar a volta lá pelo... Lá pelo bondinho. Amigo, tu vai pousar pela ilha. Na verdade tá errado isso daqui. Comenta isso. Deixa 6 mil pés. É pela ilha? Pelo bondinho. É, por lá. Vou aumentar isso aqui. Eles morram aqui e estão a fim de me sacanear. É isso aí, é 5 mil pés do passa dele, tá? Eu já bati nessa porra. Sierra, my contact approach on 133.7. Eu saí de lá de... Como é? Eu sempre esqueço o nome daquela porra. Jacarepaguá. 5.000 bate? 1.337 for Airbus call Sierra Mike. Passa na mãe. 4.000 tu bate. Tu vai sentir cheiro de árvore e vai arrastar o fundo. 1.3. Approach Airbus call Sierra Mike 5.100 feet. Ah, ele tá dizendo 5.100. Não, deixa 6.000. Vai a merda. Não, se ele diz 5.000 é porque passa assim. Vai fazer a rota mais difícil. É. Tem que pousar com estilo. Cair com estilo. Ou não pousar, né? Eu, pelo menos que se der merda, tu vai dizer, ah, mas é mais difícil. É. É, tem uma desculpa. Não, mas esse aeroporto ele é maldito, né? Parece que tá pousando, aí bate um vento. Aí folha pra cá toda. Porra, cadê? Essa. Mas se é de 5.100, então bora, né? 5.100. Isso aí não é pra gente normal. Mas sabe o que? Eu acho que a gente tem. É a última tentativa que a gente faz aqui. Bora continuar treinando. Depois a gente vem pra cá. Quando a gente tiver. Não, moleque. Não. Agora dá. Mas isso aqui que é o treino. Se conseguir tirar de letra isso aqui, tu tira em qualquer outro. Arcanjo. É. O cara tinha 13 mil horas, Arcanjo. É. Argumento plausível. Bom, quando a gente sabe que é 13 mil horas, bicho? É. Não, não é que é 13 mil horas. Ele foi o primeiro que fez o voo a jato. Ele inaugurou com um avião a jato esse aeroporto. Cara, sabe o que eu achei engraçado? Tipo, só teve uma pessoa da tripulação que se feriu. E foi justamente a mulher que se agoniou. E pulou. Foi, pulou na pedra. É bestona mesmo. Foi a primeira, foi a primeirona, né, bestada. Ela foi querer, antes da porra do tobogã esticar lá, ela foi e pulou. Eu ia pro Tom Jobim, cara, eu ia pro Tom Jobim. Por que que eu mudei? É porque esse que é o desafio. Por que eu mudei esta porra? Pior que não tem esse aeroporto lá, não sabia, eu procurei hoje. Lá do Idomó? É, também. Porque lá no desafio ele te dá mais ou menos a... O problema do desafio é que ele não te dá altura. Se ele te desse altura ia ser mais fácil. Aí seria desafio, né? Mas enfim, cara, eu já... Cabeceira. Se não fosse o pneu encostar lá na enfarpada, acho que eu tinha passado. Olha aí, o Maracanã ali, será? Nem sei pra gente ter com o Maracanã. Ah, tá bem ali, ó. É, bem ali, ó, onde eu vou dobrar, ó. Vou dar o retorno aqui por cima. Quero ver. Vou dobrar bem ali. Ali o aeroporto. Bem ali.
Ó, o Jacarepaguá. A gente decola aqui e pousa ali. É, eu já fiz essa rota aí. Irmão, eu tô... Vou fazer no manual já aqui. Virar pra porra do aeroporto. Não, eu já tá bom. Mais ou menos no rumo. Tem que descer, Arcanjo. Não, tá, 6 mil, tá tranquilo. Ah, tá, tô tranquilo. Dá um zoom ali no navigation ali, deixa eu ver a tua rota. Tá certo a tua rota? Tá. Pera aí, tá certo aqui. Cadê o teu copiloto? Ele não. Ele não tinha 700. Tem que botar aí, porra. Ele já tá. Ele já tá, pô. Deixa que ele faz isso aí, rapaz. Ah, mas. Vou ficar mal acostumado. Ele vai só tomando café e comendo donut. É. Do lado. Isso comida. Aí. Agora sim, agora eu vou descer pra 4 mil. Sabia, filha da puta. Morreu. Não, tava com a... O piloto Tomás, filha da puta, tinha ligado o airbrake. Eu tava acelerando, tentando... Eu não tô conseguindo nem trimar o avião. Deu um esfudu no meu avião. A tela apagou, a luz interna começou a acender e apagar. O mapa mudou pra aquele mapa de... O meu também, bicho. Quando eu comecei a aproximação, você começou a dar os budu nele aqui. Cagada, moleque. Sei não, mas acho que sabotaram meu avião, hein. Quero uma investigação, hein. É, o meu também, mano. Parece que foi gás, moleque. Apagou, acendeu a luz. Não, foi o que eu falei. Tava igual o meu. Eu tava nesse esquema aí também. Só escutava os tec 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 e o painel apagando. Como se tivesse alguém mexendo no brilho do painel. Ih, rapaz, eu acho que eu estou indo torto. É porque eu tenho que aprender o visual. Moleque, depois que eu pegar o visual de aproximação, porque aqui tem que ser visual, mano. Não, pior que não, cara. Olha, eu tô torto. A receita aqui é o seguinte: começou a ver a pista, tu tem que estar mais ou menos a 2 mil pés. A 160. Brasília Center Airbus Gulf Sierra Mike 4000 feet. Aí tu vai um pouquinho. Não, vai... eu tô ligado. Eu tô a 160 nós, eu tô a 1900 pés. Eu enxerguei a pista agora. Eu tô tentando alinhar com a pista. Já não estou mais em uma rota descendente. Eu tô não sei quais são as luzes aí, Arcanjo. Como é o esquema aí? Que ficou todas vermelhas pra mim. Bom, assim, tem que deixar ela. Duas... Duas brancas, duas vermelhas. É. E tu tem Mas que... quando tá tudo branco, tá alto ou tá baixo? Tudo branco tá alto. E tudo vermelho tá baixo. Calma, peraí. Deixa eu entender essa porra aqui. Tudo branco tá alto, tudo vermelho tá baixo. O vermelho, os quatro vermelhos, quer dizer que tu tá no nível da pista. Moleque, eu vou pousar agora, não é possível. Não é possível. Tu tá alinhado com a pista assim no nível, tipo, mesma altura da pista. Ou seja, tu tá no chão já. Os quatro vermelhos. Então tu tem que deixar alinhado dois brancos, dois vermelhos, que tu tá indo no cone de pouso. Pois é, mas quais são os brancos, quais são os vermelhos? É isso que eu não sei. O vermelho é pra baixo. Quando tu tá descendo, ele aparece tudo branco. Aí depois aparece um vermelho e três brancos. Aí depois dois vermelhos e dois brancos. Aí tu tem que manter. Se aparecer três vermelhos e um branco, quer dizer que tu tá um pouquinho abaixo do padrão, do normal. E ó, ficou dois vermelhos e dois brancos ali. Isso. Aí tem que manter e descer por aí. Fazendo o retorno agora aqui.
Olha a minha live aí, Kataka, tudo, acho que eu tô alto. Ai, fala da puta, desce. Desce, vou ligar o airbrake, que eu vou descer pro caralho agora. Tanto de Dumont de novo? Dumont. Ai, bora ver a merda que eu vou fazer aqui também. Tô vendo. Mandei no grupo. Não, mas eu não tô vendo. Ah, é porque eu tô vendo desde o começo. Tá ao vivo, tá ao vivo. Acabou a tua live. A minha? A do Éder. Ah. O último link que eu mandei aí? Cadê? Sim, antes das fotos de HD. Ah, não, tá aqui agora. Aqui vai pra 2000 RJ222, 2000 pés. Tá carregando. Ah, tá agora. Tá pausado aí? Não. Pousei. Pousou tranquilo? Boa. Não foi tranquilo não. Mas foi um dos melhores pousos que eu já fiz aqui. Não tenha sido bom. Não é que foi ruim, mas também não foi bom. Não, não é que foi bom, é que não foi péssimo. Digamos assim, poderia ter sido muito pior. Né? E quando as luzes estão tudo verde, o que significa? Verde? Não fica verde, pô, é só branco e vermelho, tá? É. Aí tá verde, entendeu? Tô vendo verde. Quem vai dizer pra ir pra 2000? Vamos lá. Pega, tá muito travado esse teu vídeo. O meu? Não, o do Eder. Ah. Eu também já descobri porque 4K é sacanagem. É. Meu vídeo? É, tava travando. Ah, tá dizendo aqui que tá ruim mesmo. O que será? Aumentei muito a taxa de bit, eu acho. Deixa eu diminuir um pouquinho. 1080. Não, não é isso, é o bit. É, não é a qualidade de, é a transmissão. Meu bit vai estourar a tua tela como tá acontecendo, já que eu tô vendo o degradê. Não, não é isso. Tá. Taxa de transmissão aqui do OBS. Taxa de bit do vídeo, de transmissão do streaming. Tinha aumentado pra 20 mil. 15 mil tava estável, aí eu quis aumentar mais 5 mil, aí cagou. Diminui de novo. Dá pra ver se tem alguma coisa. Hã? Tudo feio as lâmpadas aqui. O meu? Não, o do Eder, ó, tá as 4 verdes. Não sei se transmitiu, meu, porque eu olhei que tava amarelo meu stream. Pois é, olha aqui, olha. Eu tô falando que tá verde, porque tá verde a parada. Eu tô dando um tônico. Não, é a explicação. Aí é o seguinte, eu quero saber isso direito. Tá? Porque são 8 luzes. 8 luzes. Ó, tá vendo? Tá aí, tá verde. Isso não é, não verde. É essa luz, tá? É a luz que tá lá no meio, tá vendo? Tem 4 brancas de cada lado da pista. Ah. Do lado de fora da pista. Tu tá olhando pra luz errada, porra. Aquela lá do meio da pista que tem que referenciar, tá? 706. É, moleque, pousou fora da pista, quebrou os pedestais ali de luminosidade da lateral. É. Deu pré-jó, mas. Pelo pousou. Jeito. Aqui, mas, porra, ficou escuro teu vídeo. Pois é. Maravilha. Até travou o OBS aqui. Reiniciar o OBS. Ó, tá ali, ó, taca. Tá tudo vermelho lá, ó. Aonde que tu tá enxergando, parceiro? Não tô vendo nem a... Ah, tá ali, tá ali. Tá tudo vermelho, essa porra.
Aí quando ele estiver me aproximando, aí ele vai começar a alinhar. Tem que ficar duas de um jeito e duas do outro. Tá vindo nessa aproximação ainda? É. Eu vou levantar de novo pra pousar de novo essa porra aqui. Olha o teu mapa aí como é que tá, tudo doido ali, Arcanjo. É porque eu liguei aqui, ó. Entendeu? Ó. Vi nada aí. Ó lá, começou a ficar branquinho uma, ó. Ah, eu liguei isso. Ixi. O que foi? Não, achei muito rápido. Não vou deixar ele fazer não, vou assumir. Que alarme pra todo lado aí, mano. Grande pausa, tinha esquecido. Porra. Ai, tô alto. Tô alto demais. É, bate na pista e vê qual é o papo do avião. Se ele quicar, não dá. Não tem como. Tá muito alto. É. Já era. Tá querendo forçar a natureza. Pois é. Retorno. Agora eles aparecem. Comecei a taxiar aqui, comecei a configurar as paradas aqui, esqueci que meu avião tava andando. Ainda bem que não caiu na água. Taca, eu vou levantar voo de novo agora, vou pousar de novo essa porra aqui, Taca. E Taca, bota na aproximação final e vem pra cá, pô. Quero ver. Não, mas ele cagou com a minha rota. Vou fazer tudo manual agora, mano. Vou levantar, depois eu vou fazendo visual, aproximação e pousar. Cadê? Deixa eu ver o aeroporto de Brasília. Definir partida, vou definir partida só, não. De autorização da torre, né? Só pra não ficar muito rebelde. Pera aí, filha da puta aí. Pra não ser muito rebelde sem causa, né? Deixa eu pedir autorização da torre aqui. É, né? Porque da outra vez tu pousou sem autorização da torre. Não, foi o Arcanjo que saiu sem pedir autorização. Foi? Ah, foi. Tá certo. Na verdade, tem um botão aqui que aciona, ó.
um freio aerodinâmico. Só que ele aciona no foda-se, né? 880, mano. Acho que se eu fizer isso na vida real, mano. Rio Solo Airbus, Papa Romeo, Yankee, Yankee Charlie solicita táxi para a sua partida com uniform. É doido, mano. Saca um de aviação, mas não consegue. Filha do Maego, eu tô posicionado na 20R, porra. Deixa eu pousar da 20R, viado. Porra, o cara vai sair do aeroporto pra pousar no mesmo aeroporto, tá? Caralho, porra, o cara, eu tô na 20R, o cara me manda aí pra 20R, eu vou dar de reverse aqui. É, mas esse que é o papo. Porra, tá bonitinho na 20R aqui pra levantar voo. Cara, o que que vai pra 20R? Puta que pariu. Tá fazendo, Arcanjo? Não problema não, vamos lá. Tá entrando na rota de novo, né? É. Já vai daí mesmo, nem perde teu tempo, olha. Já vai daí mesmo, já. Já tô indo, bora ver que bicho vai dar. Tá passando por cima do pontinho? Do lado, tá do meu lado direito. Esquerda. Aí eu vou tentar fazer essa aproximação do Arcanjo aí, tô saindo pra esse lado mesmo. Tá pousando na 20L ou na 20R? Eu tô saindo da 20L aqui. A R. Torre me autorizou já, hein? Ah, por isso que esse filho da puta mandou ir pra 20L. Porque tu tá chegando na L. Pousar em qualquer uma como der, parceiro. Tá bom já. Pega, tá filé essa tua aproximação, Arcanjo. É, manual. Tudo branco. Pega 140 nós, moleque, tu tá planando. Desafiando a lei da gravidade aí, mano. Então curva com o nariz baixa 140 nós. Ó, tem que baixar um pouco mais. Tá vendo lá uma. 300. Sim. E vento. Ó, ficou duas agora, ó. Agora tem que. Pega, Arcanjo, vai conseguir. Pega, esse vento tá muito sacana, velho. Não, não, isso aí foi arrasto da tua nave. Pega, velho. Porque tu vinha fazendo a curva, porra. Eu acho que é vento, hein. Não, não, não. Posei. Ele derrapou, ele derrapou. Reverse. Ele derrapou. Olha o reverse lá, ó. Eita, porra. Não deu certo, pô. Como assim não deu certo? Não deu certo. Que tristeza. Eu liguei o... Tu caiu na água? Hã? Não, fui, eu caí na água. Ai, que tristeza. Porque eu desliguei toda a potência. Apertei o botão de reverse. Joguei pro manete pra cima e não. E ele não acionou o reverso. Acelerou a nave. É, mas foi tudo perfeito, cara. Pô, só cagou essa questão do reverso aí. Nem precisava ter usado o reverso. Sinceramente. Todo mundo virou pescador. Todo mundo virou pescador, cara. Não, mas tu não bateu na quina. É, não, mas ele pousou, ele chegou a deslizar na pista. A gente tem que ser o diferentão. Pois é.